Vamos ler a Bíblia, Hebreus capítulo 4, a partir do verso 14. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor Jesus, abençoa, Pai. Esse momento se torna tão importante na vida do crente, na vida do irmão, da irmã, da família, que é uma reunião para orar. É o maior poder que pode encontrar-se na Terra. É oração oração que sobe até os céus. Por isso, ó Deus, te pedimos que isso aconteça em nome de Jesus Cristo. Amém. Pois bem, é a coisa mais poderosa, mais importante, mais eficaz que existe. É a oração. A oração é uma chave quando usada pela fé, acionada pelo Espírito Santo. Mas tem que entrar em espírito para orar. É uma preparação espiritual. Bem, o um hino solene e você está aqui na igreja, está com os irmãos nos lugares celestiais, está aí com a família em casa. Onde quer que seja, você tem à sua disposição a chave que abre os céus. É isso que a Bíblia mostra e a experiência comprova. Nós Pensamos uh, trilhar, em trilhar o caminho de Deus e, para tanto, nós precisamos do Espírito Santo. Ele é o guia, ele guia todas as ações que endereçam a pessoa para o bem. Acima de tudo, para o céu, mas compreende também para o bem aqui na terra. Uma casa é um bem para a família. Alimentação é um bem para a família. Portanto, o emprego, o meio de ganhar o pão, é um bem para a família. E o Espírito Santo guia em tudo. Ele guia o endereço certo para a sua saúde, até mesmo para o médico. Ele guia. Isso significa uma coisa mais importante. E que transmite confiança. A confiança traz paz, que é a tranquilidade de espírito. Portanto, pensando assim, você passa a cumprir aquilo que Paulo disse em, na carta aos Efésios, capítulo seis, orando em todo tempo um súplica no espírito, que você pode ter direção. Eu me lembro sempre e tornou-se uma frase memorável na na vida da igreja, do ministério que aquilo, quando ela ia começar, depois de ler a Bíblia, depois de orar conosco, ela ia, assentava no seu banquinho, a Bíblia aberta ali perto, e ela dizia, com Deus eu começo, com Deus eu termino se ele me ajudar tudo será fácil a gente nunca esquece de certas marcas que principalmente as mães fazem com seus filhos e o espírito santo trabalha exatamente desta maneira marcando Marcando etapas, marcando fases, momentos, e tem, sem dúvida alguma, e de uma forma muito apropriada, a característica de um guia, de um consolador. De um advogado, o Espírito Santo não condena, o Espírito Santo te anima a trilhar o caminho de Deus e está escrito: confortai as mãos fracas e fortalecerei os joelhos trementes dizer aos turbados de coração esforçai-vos esforçai-vos aonde é a oração causa esforço coragem ânimo para esforçar isso é, faz com que as células do corpo se unam em fé, em vigor, em estímulo. Estimula a palavra, estimula o, o corpo, não é só o espírito mas estimula o corpo também. Você fica estimulada, estimulado a seguir em frente na sua jornada de mãe, jornada de pai, jornada de criança. Tudo são fases e de adolescentes, de, de, de juventude. Fases decisivas na vida, decisivas para o casamento e para todos os setores da vida. Portanto, esforçai-vos, não temais. Jesus, Deus sempre gostou dessa frase. Jesus, quando Ele Pareceu ser um fantasma para os discípulos lá no mar, a palavra sempre foi essa: não tem mais, não tem mais, não tem mais. Esforçai-vos, não tem mais. Eis que o vosso Deus virá com vingança, recompensa de Deus. Ele virá e vos salvará. Ele abrirá os ouvidos dos surdos, os ouvidos dos surdos se abrirão. Então os coxos saltarão com os servos e a língua dos mudos cantará, porque as águas arrebentarão no deserto. E ribeiros no ermo. Oh, que escritura! Que maravilha, Senhor! E a terra seca se transformará em tanques. Veja, mas isso é, é expressão de uma vida que está num deserto. Esse mundo é um deserto. E uma terra sedenta em mananciais de águas. É um deserto. E as habitações em que jaziam os chacais. Haverá erva e canas e juncos. Que profecia, E ali haverá um alto caminho. E o profeta Isaías... Profeta Ezequiel, profeta Daniel e todos os chamados pequenos profetas vibraram porque eles podiam ver isto. Será para aqueles, os caminhantes, até mesmo os loucos, não errarão esse caminho. Caminhantes nessa trilha, neste caminho. E os resgatados do Senhor voltarão e virão a Sião com júbilo e alegria eterna. Haverá alegria eterna sobre as suas cabeças, gozo e alegria alcançarão e deles fugirá a tristeza e o gemido. Está vendo, está ouvindo, o que você está ouvindo é Deus, Deus falando através do profeta. E irmão Brana, então, depois de ler esta mensagem, essa escritura, ele diz: O Senhor acrescente suas bênçãos a esta leitura de sua palavra. Logo ele passa a divertir. Apenas, apenas um momento. Apenas um. Alguns de vocês são pessoas que têm muito medo, muito medo e. Ações que assombram viram assombrações. Eu ficarei de olho em todo o tempo pela Igreja, pela Igreja, por esse povo a quem Deus colocou em, em minhas mãos, em nossas mãos. Você fica atento e Deus se torna seu refúgio e guia nisto que Ele colocou nas suas mãos a responsabilidade de uma mãe, de um pai, de um funcionário, de qualquer ala da vida. E tem uma coisa, eu quero mostrar ao povo. Que não há necessidade de ter medo. O medo nunca trouxe benefício. O medo desgasta o fator psíquico e, consequentemente, o sistema nervoso. E a pessoa passa. Não dormir conforme deve-se dormir, refazendo suas forças. O medo tem trazido é, perda de memória, preocupação com o que não existe. Não existe, não é isso. Mas ele faz crescer. A gente tem uma linguagem de que um rato vira um elefante. Um rato vira um ladrão em cima da casa. Isso tudo medo faz. Então o profeta diz na mensagem: um caminho feito por Deus para nós. Parágrafo 9. Ele diz: A pior coisa que o, o diabo pode colocar em você é o medo. Ora, é, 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 de, é de, de sacudir, não é? é? É de pegar assim no ombro e sacudir a pessoa. Olha, escuta, escuta o profeta dizendo a pior coisa que o diabo o diabo viu? eu não gosto de falar esse nome mas é, tem hora que é necessário a pior coisa que o diabo pode colocar em você é o medo medo de quem não pode fazer nada contra você medo de ser assaltada medo de ser assaltado medo de qualquer dor ser uma coisa pior, de qualquer carocinho que surge, é um medo terrível e engrandece assim o câncer. E ele então disse: se você tivesse até mesmo um câncer e crê que Deus o curaria. Você então estaria numa situação boa, não ruim. Deus cuidará disso. Então você precisa crer na oração. A oração é encomendando, é entregando uma entrega incondicional. Ora, Deus me trouxe ao mundo, não fui eu que pedi para nascer. Eu vim por um propósito e tenho a revelação da minha eleição. Você pensa assim, ora, de uma forma convicta, de quem é a sua alma, de quem é o seu espírito. De quem é seu corpo? Então, o medo é uma das piores coisas que Satanás pode colocar na pessoa, mas a coragem é uma das melhores coisas que o Espírito Santo pode trazer ao seu coração, à sua vida. Você sabe que uma mãe corajosa influencia os filhos, eles são corajosos, uma mãe assombrada, qualquer coisa é, é ladrão na casa, é assalto, aquela é, é ela passa isso para os filhos, para as crianças, o homem também, há muitos homens que são medrosos. E atraem o quê? Mas o Espírito Santo traz paz. Eu estava com minha mãe, eu dormia em paz. Para mim eu estava com 800 guardas ao redor. Sozinho eu não era não sei como é que eu eu hoje às vezes passam uma noite ou parte de uma noite isolado lá no mato e não tenho medo, não tenho medo. E acontece coisas, o comportamento do mato à noite eh, transforma tudo em eh, barulho, qualquer coisinha você escuta, e aves de canto sinistro, como urutau mesmo. Né? Foi, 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 foi. E assim, o gavião da noite, com aquele suvio sagaz, chamando. E... Mas como? Sozinho? É, sozinho. Sozinho e Deus. Então você entende que o medo não, não existe o medo não existe se ele vem assim inesperadamente um susto mas logo cai em si porque o espírito santo tem uma das coisas boas que ele nos dá é a coragem uma coragem não ignorante não estúpida mas uma coragem central uma coragem sensata uma coragem que previne que fecha direitinho as portas uma coragem que se protege e então é, é a paz é a paz a minha paz vos dou como vula dou é ele diz o, eu, eu não dou a paz que o mundo dá o mu a, a paz do mundo ela é um instrumento maligno é uma presa maligna mas eu não disse Jesus a minha paz vos dou e a dor como a filhos ele encoraja os seus filhos Ombrana fala daquela mãe corajosa e sozinha com o filho, o filhinho dela, ia dormir e o menino às vezes queria dizer que está com medo. Ela dizia não temos. Agora a mamãe vai apagar a luz. Você fica sossegado, tranquilo. Porque a mamãe está aqui. Então o Joãozinho fechava seus olhos e ressonava logo. É, é paz na casa, paz no lar, paz no trabalho, paz em todos os passos. Mas com isso tem que ter uma, uma condição portanto não entristeçais o Espírito Santo de Deus no qual estáis selados até o dia da redenção o oh, Paulo como é que ele fala como é que ele recomenda para não, para enfrentar a vida cheia de sustos de intempéries é não entristecer o Espírito de Deus, o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados até o dia da vossa redenção. Ora, que espécie de oração? Você vem para a reunião de oração, você pensa assim: o que é que eu vim fazer? O que foi que eu. Qual é o objetivo de estar na reunião de oração? Aí então a sua oração responde. Eu vim orar. Eu já vim orando. Saí de casa orando, estava em casa orando. Não, mas fica doido então, não. A oração em espírito não deixa ninguém ficar doido não. Pelo contrário, traz saúde. Toda a súplica no Espírito. É hora de oração. Não é só também quando as coisas vão mal. É quando o, o vírus, vírus e doenças, alarmando o povo, sujeitando a condições preventivas. E como temos recomendado. Fazer tudo o que eles recomendam de se protegendo. Está tudo bem, tirai a pedra. Jesus disse para Marta e aqueles ali, tirai a pedra. Ora, quem ia ressuscitar o um morto, podia perfeitamente soprar aquela pedra, ela sairia. Mas ele não tirou a pedra, ele mandou tirar. Tirai a pedra, tirai o medo, tirai a aversão, tirai a contenda do seu coração, essa pedra, tirai a maledicência, a mentira e outras coisas que são pedras na vida. Aí então. O essencial ele faz. O que só ele pode fazer, ele faz. É bom pensar assim. Então, selados, até o dia da vossa redenção. São as pessoas mais tranquilas. Não podem ser agitadas, porque estão seladas. Não apenas de um avivamento a outro, de uma reunião abençoada a outra. Ah, mas que reunião, que mensagem! Mas daqui a pouco se foi. Não, é guardado como Maria guardava tudo em seu coração você vê que Maria, a Virgem Maria, ela enfrentou uma situação contraditória, começando pela sua gravidez. Você conhece bem as censuras. Ela condenada. Ora, eu posso ser condenado da maneira mais cruel. Não é pior do que a que Maria enfrentou. Maria estava sujeita à morte, morrer apedrejada. Não valia nada na, na concepção dos incrédulos do mundo. As pessoas estavam cegadas. Elas liam a Virgem Conceberá. Seja a pessoa, a Maria sair e Ó, oh, gente, sou eu a virgem, eu concebi no Espírito Santo. Eles, eles prenderiam ela, acabariam com ela. E agora, depois, então, o anjo disse: E ele será forte, a sentar-se-á no trono de Davi, com grande poder. É? Passam os dias. Olha o filho sendo esbufeteado, cuspido, que rei é esse, trono de Davi é esse? Olha a razão. Como aquela mulher sofreu? Eu não sofro em relação àquilo. Ninguém sofre. Agora, qualquer coisa, qualquer difamação, qualquer calúnia qualquer <laughs> surge aí uma uma coisinha aí que nunca fez nada e nem vai fazer para Jesus e você fica perde a paz perde a paz que é isso então daí a pouco ela vê o trono da vila ó, na cruz pregado todo ensanguentado que contradição! oh mulher que sofreu, mas ela estava certa. eu creio sim. e Maria encarou tudo com paz interior. com paz interior porque ela conhecia o milagre de Deus, a operação de Deus. então isso te deixa corajosa para ver o Quadro contraditório. E o anjo não falhou, a mensagem não falhou. Não, porque não só ela, mas toda noiva o verá no trono. Oh, glória a Deus, toda noiva, isso quer dizer você, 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 você. Mediante tantas contradições e decepções, e continua sendo o que você é, uma filha de Deus, um filho de Deus, não soprado pelos ventos de doutrinas, e de repente, logo, logo, a primeira manifestação. É você ver queridos que foram ressuscitados. Oh, glória! Você vai ver, eu vou ver minha mãe. Você vai ver sua mãe, seu avô, sua avó. Você vai ver seus queridos. Onde é que ficou a decepção? Onde é que vai ficar a decepção? Ore! A oração traduz confiança. Paciência, estatura do varão perfeito. Faça isso. É. Portanto, não entristeçais o Espírito Santo. Descrer entristece o Espírito Santo. Duvidar e assim. Segue em frente. Oh, o Espírito Santo chegou. O Espírito Santo está. O Espírito Santo moveu. O Espírito Santo está. Está onde? Está onde? Você procura Ele nos quatro cantos da igreja, da sua casa, no quarto. Ele está em você. Você é, é o o tabernáculo dele ele se apraz como você se apraz estando no tabernáculo na igreja ele se apraz estar em você porque você não dá ouvido a contendas não alimenta discussões não alimenta suspeitas não alimenta as palavras eh, que não produzem bons frutos o irmão Brana disse, falai as boas coisas. Não esteja falando coisas más, porque a boca fala o que o coração está cheio. E você sabe de uma coisa? Que nós seremos julgados pelas nossas palavras? E seremos justificados pelas nossas palavras? Eu duvido das minhas dúvidas. Eu creio, você crê, porque a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Fala a palavra, fala a palavra, ora, ora agora, vem orar. Esse é o momento, você já está em espírito de oração, é muito fácil. É... Joga água no pé da roseira e ela dá flores. Ela dá rosas e, e, e embeleza o jardim. Joga água no pé das flores e isso florescerá. Joga água no pé da planta frutífera e ela vai frutificar. Lá no canteiro da verdura, isso vai produzir alimento. Ah, joga água. Derrama seu Espírito. Derrama seu Espírito, como Ana estava derramando lá no templo, quando Deus deu assim diz o Senhor para ela. Vai-te em paz. Ore, ore mesmo. Fale com Ele. Conversa com Ele. Se o Espírito Santo te mover, você vai. Transbordar em alegria, Ana estava falando baixinho, baixinho, estava ali a ponto do sacerdote ali dizer que ela estava bêbada, mas não, eles disseram que os apóstolos também estavam bêbados, os discípulos, aqueles que estavam no cenáculo. Eles estão cheios de mosto vinho. Não, não, não foi isso. Ana também diz não, eu não sou a filha de Belial, não. Eu sou a mulher amargurada e estou precisando de uma coisa e eu estou precisando do filho, um filho, um filho. Esse filho vem, esse filho vem nas nuvens a encontrar a sua noiva, a sua esposa em nome de Jesus Cristo. Continua orando. Faça o que você veio fazer. Faça o que você veio fazer. Não, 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 não. Não deixa misturar pensamentos. Tira, para de pensar. Passa, para de pensar. Fala em Deus. Fala com Deus. Fala com Deus. Está difícil. Começa a, a glorificar. Glória, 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 glória. a Jesus. Glória a Jesus, aleluia, glória, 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 aleluia. Dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Isso é muito importante para nós. Isso é o principal. Isso é, é a vida. Isso é, é tudo que nós podemos ter no, durante esses dias que nós passamos por essa terra. Temos momentos diversos, momentos nos quais nós nos envergonhamos, mas momentos dos quais nós, é, como o Paulo disse, de um destes assim eu me glorio. Daquele, daquele, daquele do Romano 7 eu não me glorio, não. Eu glorio, é, é do Cristo vive em mim. É a esperança da glória. Vamos, gente! É, agora é orar, orar, é glorificar. Vamos dar glória a Deus. Aleluia. Em nome de Jesus Cristo. Vamos aqui. Vamos, vamos mais perto, mais perto de Deus, mais perto do Espírito, mais, mais, mais é Deus sobre nós. Pai, Deus conosco. Filho, Deus em nós, Espírito Santo, essa reunião é composta desses três fenômenos gloriosos. Aleluia, em nome de Jesus Cristo. Você é um pregador do Evangelho também e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de perto. Um avivamento!